cuide de você e da tua energia. Lembre que o bem prevalece o mal. Não tente entender tudo no caminho. Nada é por acaso, nunca é o final. É sempre um novo começo. Esse chegou de madrugada. E como sempre, nada muda, né? Um grudado no outro. Olha isso. Capotou. Agora eu vou acordar pra almoçar. Desmaiou. Essa merda do que pode, não pode. Vai pra essa fase do que eu quero. Não, eu quero ir pro digital. Escreve todo mundo. Eu quero ir pro digital. Marçal, mas aí, o que eu faço depois do que eu quero? Depois do que você quer é o seguinte, você nem vai lembrar o que você quer. Povo, e aparecemos, e já estamos indo. Vocês vão saber depois, olha quem se transformou em outra pessoa. Não pode parecer mentira, gente, mas não é. Eles estão capotados. Já cutuquei Pedro duas vezes. Olha isso, gente. Olha. Dou conta, não. You've got a friend in me. You've got a friend in me. When the road looks. Almoço cochilando. Aí ele, vó. Só hoje que eu vou dormir um pouquinho, tá? Porque eu tô cansado. Na verdade, acho que ele nem dormiu direito. Ele falou que levantou 3 horas da manhã, já tava com o olhinho estatalado já. Ô, oh, delícia da vovó. A própria. Eu tento, sabe, gente? Ó, pra vocês. Mostra aqui a embalagem. A embalagem é o melhor que tem. Porque você amassa o cabelo, arruma ele. E ele fica. Chiclete grudado ali, ó. Esse chiclete ali foi Dona Andréa. Ah, não é verdade. Foi a própria. Eu joguei pra ela, que ela falou assim, joga, minha amiga. Muito bem, 5.000? 5.600. Ó, pessoal, acabei de postar no story anterior queijo raclete. Pra vocês verem, ó, queijo. O cliente já pediu 800 gramas. Olha como corta fácil. Olha que maravilha. Vamos ver agora se o peso tá. Olha a pecinha.